Seja bem-vindo, tio. Aqui é o nosso boteco. Aqui onde a gente tem hoje um escritório, vai passar a ser um refeitório dos funcionários, que hoje é lá em cima, cada distância, né? Então a gente pode até entrar por aqui, só que é que nem eu te falei, a gente entra por lá mais para poder pegar o início do negócio, mas estava me contando que não tem muito tempo também, daí de repente a gente vai por aqui mesmo. Estamos bem. Tá bem? Vamos dar uma caminhada lá então? Okay. Só para contar um pouquinho a história, só, desculpa. A gente chegou aqui em maio de 81. E a nossa primeira moradia, minha e da minha esposa, foi por coincidência onde hoje é o asfalto, na época não tinha asfalto. Do outro lado tem um matinho ali embaixo que morava ali. Só que aqui era tudo mato, a estrada acabava no nosso barraco, não tinha nada aqui. O primeiro vizinho dava 12 quilômetros. Não tinha carro. Era um pioneiro de desbravadores. É, tinha gente que tinha vindo antes. Né? A gente casou no sábado, carregou as trouxas no domingo e na segunda de tarde a gente estava no barraco. Chão batido, 5x4. Fogão não tinha, era um jipão daqueles de terra socada lá. Chão batido, 5x4. Não tinha carro, não tinha telefone, luz elétrica nem pensar. Se alguém errava a estrada, acabava no barraco e tinha que voltar. Não tinha outra alternativa. Aí daí no ano de 82, alguém passou por aqui um dia e falou, ó, vai sair um asfalto aqui e tal. Falou, o que vai sair asfalto? Começaram a abrir matos aqui, né? Aí, para nossa alegria, realmente, começou a sair. Só que daí eu comecei aqui com 12 hectares de terra que ela ganhou do pai dela. Daí eu comprei outras 12, fiquei com 24, que são 10 alqueires no Brasil, né? Aí eu vendi, valorizou por causa do asfalto, né? Aí eu vendi e fui mais pro mato ainda, 30, 45 anos daqui. Aí fui caralho, o dinheiro que eu vendi, os 10 alqueires, são 25 hectares, eu comprei o triplo, comprei 30 alqueires mais longe. A gente começou depois, há 12 anos atrás, a gente acabou voltando para cá, por uma coincidência, porque eu participei de uma sociedade onde foi adquirido isso aqui, depois acabei comprando a sociedade e fiquei sozinho aqui. O pessoal foi para cada um procurou o caminho dele. E acabamos voltando de volta. Já fazem 3 anos que a gente mora em Santa Rita. Ficou 30 e poucos anos lá e depois mudou para a cidade. Mas foi assim mais ou menos um pouquinho do início do. Trabalhoso o começo. Da história aqui. Trabalhoso o começo. Vamos por aqui mesmo, acho que daí já todo mundo. Thank you.
Para pão, aí coloca no silo número 1. Aí um outro trigo tem mais característica para biscoito, vai no silo 2, por exemplo. Quer para macarrão, vai no outro silo. Aí o romã, por exemplo, está encarregado, que é o nosso moleiro, ele sabe, bom, eu hoje tenho um pedido de farinha para o indústria de macarrão, já sabe aonde vai colocar o pão. Um abraço.
Dura, só pega uns 3, 4 folhas pra eles poderem ver que não tem. Não, não vai dar pra todo mundo, mas. Aqui vai. Tá? Eu não sei o motorista. Quem tá de motorista? Se alguém quer passar no banheiro ali no posto, se alguém quer parar em banheiro, se vocês estão no banheiro, pode parar ali no posto, tem vários banheiros. Ele já falou que ele vai parar. Isso. Porque às vezes vai demorar até chegar demora, lá. Demora, sim. É. Sem dúvida. Obrigado. Obrigado mais uma vez. Então vamos... Até logo. Parabéns, eu não esqueci da sua maneira. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau. Ok? Vale. Abraço. Graças pela visita. Estamos às ordens. O dia que passe por acá, legal um pouco aí a tomar um pouco. Tá bem? Tchau, tchau.